que você tá fazendo aqui hoje? Cadê as vacas? Cadê? Vamos ver a vaca, então? Vamos. Alavaca, alavaca. Aí, ela. Esse aqui parece que é brabo. Os caras faziam. Os guri lá de fazia na fazenda lá. O que, que os guri faziam? Colocava cana pro boi, pras vacas. Não, mas eles iam comer. Não, eles iam comer a cana, viu? Grudava a língua do boi, puxava, segurando a língua. Aqui é só touro. Hein, Diogo? Acho que lá é a vaca, que é os touro. Por que eles estão tudo com gripe? Eles estão tudo com gripe. Olha isso aqui, Diogo. Isso aqui é tourão também, Diogo. O tamanho disso. Que tamanho, cara. Eles esquecem que eles são fortes. São fortes. Escorar. Pra nada. Mas vamos ver essa porta. Olha lá. Ei, onde tá? Onde é essa porta, pai? Tá bem ali. Tá lá ele. Ali do lado da que tem manchinha aqui. Ó, galerinha, as vacas. Ó, as vaquinhas leiteiras que dá leitinho pra gente tomar. Olha, que bonita as vaquinhas. Olha lá, olha que vaquinha bonita. Olha lá, ó, galerinha, elas estão olhando pra vocês, ó. Olha que vaquinha bonita. Olha o tantão de leite que as vaquinhas têm. Eita, nós! Eita, que leite aí, hein? Olha! Eita, que dá leite aí, ó. Ó o tamanzão. Não é leite do filhotinho dela? É dos filhotinhos. Aí, como tem bastante leite, a gente também toma. Olha, gente, o tantão de leite. Meu Deus do céu. Dá pra fazer muito chocolate quente com esses leites. Só falta duas, né? É, mãe.